Natal tá chegando e eu comprei alguns panetones para dar de presente para as pessoas nas ruas. A diferença é que esses panetones vão estar premiados. Eu quero ver a reação das pessoas ao ganhar esse humilde presente. Vamos lá? E para essa missão de entregar os 3 panetones com o prêmio dentro, né? Com um especial de Natal aí para alegrar a família. Com uma surpresinha. Eu trouxe a Nai. Olha só. Tá tudo aqui. A gente achou uma família, pessoal. Ali, ó. Com 3 crianças. A gente ia entregar para 3 pessoas diferentes. Mas como a gente viu essa família, hoje é Natal. A gente tá gravando no Natal esse vídeo. Exatamente. Nós estávamos passando aqui no farol, né, amor? Eles têm três crianças e tal. O marido e a esposa. Então a gente vai entregar os 3 panetones. Vamos entregar os 3 panetones. E vamos ver a reação deles. Vamos, principalmente para a hora que abrir, né? A hora que abrir. Eles vão achar que é só um panetone, mas não é. É um panetonezinho. Vamos lá. Mas tem algo dentro. Tem algo surpresa. Vamos ver. Oi, bebê! Tudo bom? Já, ó, um panetone pra você. Pode dar pra ela? Já? Dá pras 3 crianças? Vamos dá pra cá. Dá pras 3 crianças, vamos pra cá. E a outra ali, ó. Vem aqui, calma aí, vem pra outra aqui, ó. Vamos lá. Qual que é o seu nome? Alice. Alice? Vem cá. Qual que é o seu nome? Seu nome? Vitória. Vitória, Feliz Natal. Alice, Vitória, Feliz Natal. Então. Bebezinho, qual que é o nome? Isa. Isa, dá a mão aqui, ó. Feliz Natal. Aê! Ó, são 3 panetones, mas esses panetones... Qual é o seu nome? Meu nome é Anderson. Anderson, e o seu? Meu, Raquel. Raquel, esses panetones são diferentes. Eles são especiais. Sabe por que eles são especiais? Eu queria que você abrisse um e você abrisse outro, pra vocês verem. Deixa o papai abrir um. Eu vou abrir outro. É, calma, deixa vocês abrir junto, calma, calma, calma. Eu quero ver a reação. Deixa eu ver. Ele tem uma coisa especial aí dentro. Já. Que isso? Cada um tem um presente dentro. Achou? Achou? Abre o seu, papai. Abre o seu. Nossa, vamos ver. Obrigado. Nossa, Deus abençoe, de verdade. Vocês têm um Natal feliz. Hoje é Natal. Vamos, vocês têm que ter um Natal feliz. Mas abre o meu. Nossa, você vai ter uma coisa boa aí. Abre aí. Abre o seu. Ô, bênção. Aê. Achou aí a surpresa? Adorei, meu varão. Tem mais um ali, ó. Outro ali, ó. Feliz Natal. Feliz Natal. Que muitas bênçãos pra vocês. Que vocês vão aproveitar melhor. Obrigado. Nossa, obrigada. Deus abençoe. Estou feliz? Muito. Aí, ó. Obrigado. Nossa, feliz Natal. Feliz Natal. Deus abençoe obrigado, vocês. Obrigado. É isso aí, Deus gente. Deus abençoe vocês e bem dobro pra vocês. Vocês possam ter uma ceia agora aí, um Natal feliz aí. Vamos ter. Tá bom? Olha, é bênção, de verdade. É bem. Deus valeu. Abençoe, oi, amor. Aí. Cara, obrigado. Obrigado. Ela gostou de você, ela. Ela gostou de você aqui. Ela perguntou, você tá com batom? Eu falei que ela ficou muito bonita. Olha, Deus abençoe que vocês continuem fazendo todo mundo pessoas felizes, que nem vocês fizeram hoje, eu, de verdade. Amém. Que vocês possam ter Natal feliz e que vocês possam ter um próximo 2024 mais feliz ainda, tá bom? Melhor. É isso aí. Jesus. Amém. Nem família ajuda a gente, nem família. Vocês que não conhecem a gente, parou a gente e ajudou a gente. Coisas que ninguém faz, vocês fizeram. Que bom que vocês estão felizes. Por isso que eu chorei, eu fico feliz. Tem que ter emoção. Que existe pessoas ainda que tem coração bom. E pleno Natal ainda, né? Pleno Natal, não, então, pleno Natal ainda, ajudou a gente. Vai fazer a diferença hoje pra vocês. A diferença é de tudo. Que bom. Vai no mercado, faz as coisas pras crianças, compra as coisinhas pra elas, roupinha, sapatinho, essas coisas. A gente faz tudo por elas, entendeu? Você só tem essas 3 filhas? Só tem 3 meninas, só 3 meninas. São lindas suas filhas, parabéns. Graças a Deus, hein? É tudo por elas que a gente faz. Então aqui a gente vai ali comprar as coisas, à noite vai comprar aquelas coisas de fazer no forno. E ó, é isso aí. Uma maionezinha, né? Que é isso aí. Valeu. Deus abençoe. Tchau. Valeu.